jump from my plane. Passamos agora então para a prova número 17, os 100 metros livres masculinos, na pista número 7 da categoria S10 do Colégio EFA Norte, Tomás Cordeiro, na pista número 6, João Francisco do Náutico de Leiria, na pista número 5, Tomás Braga do Colégio Vasco da Gama, na pista número 4, Afonso Fernandes do Algés, na pista número 3, Vicente Maia, também do Algés, na pista número 2, do Colégio Vasco da Gama e pela categoria S15, Diogo Neves. Na pista número 1, o Castro, na categoria S11, Marco Menezes. Vencer na pista número 3, o atleta do Algés, Vicente Maia. Na pista número 1, o atleta